Bom, não é segredo para ninguém que a Central tem feito uma campanha contra Dragon Age: The Veilguard, né? Que é um dos jogos aí, um dos últimos jogos de RPG que lançou, e ele tem uma característica muito inclusiva, né? Ele é um jogo muito inclusivo, ele tem bastante presença de minorias, e a Central, ela tem dito, né, em vários vídeos deles sobre o jogo, que os fãs têm odiado esse jogo, que o jogo não tem uma história, nem tem uma gameplay boa como os jogos anteriores. Sendo que eles mesmos claramente nunca jogaram nenhum Dragon Age. E nesse vídeo eu quero contra-argumentar alguma coisa que eles falaram. Bom, um dos vídeos que eu assisti da Central sobre esse jogo é um que eles falavam que o jogo não tem vendido bem. E daí, para eles provarem esse ponto que o jogo não está vendendo bem, eles iam lá nos dados do varejo. Dados do varejo, tá? Cópias físicas, que a gente sabe que não é a principal forma de compra dos jogos atualmente. E a fonte deles para isso era uma fonte super obscura de um vazamento de uma pessoa que morava não sei aonde, lá nos Estados Unidos, enfim. Só que não é desse vídeo que eu quero falar aqui hoje. Eu quis falar desse vídeo na época, mas eu me segurei e falei: não, não vale a pena se estressar com a Central, porque, gente, o meu canal é muito menor que o da Central e muita gente que assiste meus vídeos é gente que assiste vídeos da Central. Isso são dados que o próprio YouTube me dá. Então eu sei que mexer nisso vai ser um vespeiro. Inclusive, nas minhas lives, eu já falei disso: gente, será que vale a pena? E o povo falou: não, não vai, não se estressa com isso. Mas hoje eu vou me estressar com isso, porque eu cansei de ficar calado sobre isso, né? Ver a Central falando as coisas que eles falam e você não contra-argumentar é agoniante. E assim, o último vídeo que eles soltaram, né, que eu assisti deles, foi... Não, na verdade, não é mais o último, porque eles soltam vídeo toda hora. Então, desde que saiu esse vídeo, já saíram outros três, eu acho, ou dois. Eu vou colocar aí na tela o vídeo. É o vídeo que eles falam: Dragon Age: The Veilguard tá tendo ondas de reembolso, né? E aí, eu assisti esse vídeo, né, porque eu falei: nossa, será que tá mesmo tendo uma onda de reembolso? Qual será que é as fontes da Central, né? E aí, durante o vídeo, eles, como fonte, entregam o canal do Endymion, né? Endymion TV. E o Lion até chama de Endymion, eu demorei para achar porque ele pronunciou errado, mas eu vi o próprio youtuber pronunciando, se não me engano, ele falou assim: Endymion TV, né? E aí, esse canal, ele é um canal que tem todo o conteúdo que gira em torno de falar mal de woke também, né? Inclusive, eu já trouxe vídeos desse canal como exemplos para embasar argumentos sobre canais atacando jogos woke, né? E vocês vão ver um negócio interessante aí. Eu não sabia que era esse canal, né? Porque os prints que eu postei não tinham o nome do canal, só tinha o nome do vídeo. E a fonte que esse canal apresenta, porque eu assisti o vídeo original, né? Que é a fonte aí desse vídeo da Central. E a fonte desse canal é secreta. É um vazamento secreto, porque ele diz que tem um contato. Inclusive, esse contato, além de falar sobre o refund do Dragon Age, ele também fala sobre Assassin's Creed Shadows. O que eu achei muito engraçado, porque a fonte do Endymion tem tanto informação da BioWare quanto informação da Ubisoft ao mesmo tempo, que é muito engraçado, né? Ele falou que é a mesma fonte. E ele fala disso nos primeiros minutos do vídeo, logo ele começa a reclamar sobre a gameplay, né? Reclamar da gameplay do jogo, que tem um cara branco que é vilanizado e tem uma mulher que pega o lugar dele, que isso é um absurdo. E enfim, né? E aí ele começa a falar um monte de coisa pro vídeo durar bastante, né? Assim como a Central mesmo faz. A fonte, ela não tem nenhuma confiabilidade, porque o cara, ele usa aqui do argumento, não do argumento, mas do artifício de um jornalista. Apesar desse homem, desse canal, não ser um jornalista, né? Não sei se vocês sabem disso, mas jornalistas, eles podem ter fontes secretas, né? Eles podem falar coisas, sem apresentar a fonte deles. Não são obrigados. É uma questão de lei, né? Se a pessoa estiver denunciando alguma coisa muito séria, então faz todo sentido, né? Mas esse canal aqui, ele não é um jornalista. Eu olhei aqui a bio do canal dele no YouTube e ele fala que ele é um canal de comentário, então ele é um canal de opinião, basicamente. Assim como a Central. E ele usa desse artifício dos jornalistas para poder não apresentar as fontes dele. O que, no caso aqui, é muito conveniente, porque a fonte dele tem informações de várias empresas. Então a fonte dele pode ser tipo um lunático, mas pode ser também uma pessoa que trabalha na empresa. Tá entre esses dois, essas duas probabilidades aí, né? Eu dei uma olhada no, cara, no conteúdo desse canal, né? E é muito difícil você confiar na fonte desse canal, porque esse canal gira em torno de falar de conteúdo woke. E eles falam de jogos wokes, e eu trouxe. Vai estar passando na tela aí, como eu sempre faço aqui, as fontes do meu argumento, né? E esse canal, eu fiquei scrollando para baixo, né? Para ver quais jogos aqui já foram considerados woke por esse canal. O que é muito engraçado, porque muita gente que vem aqui nos meus vídeos diz que jura de pé junto
que esses jogos não foram chamados de woke, quando eu falo que esses jogos já foram chamados de woke. Então, quais jogos o Endymion acusa de ser jogo woke? Então a gente tem aí na lista Warhammer 40K, Baldur's Gate 3, GTA 6, Spider-Man 2, Mortal Kombat 1, Starfield, Call of Duty e Diablo 4. Eu achei engraçado eu não ter achado Silent Hill na lista, porque Silent Hill também é um jogo que foi atacado por ser woke, mas eu achei Silent Hill no canal da Central, tá, gente? Eu vou estar botando na tela aí também, porque a Central também fez conteúdo falando que o Silent Hill 2 era woke, porque, enfim, aquele coisa de mulher feia e tudo mais que eles sempre usam de argumento, né? E aí, um contra-argumento que eu tenho sobre isso daí do refund, das compras não estarem boas, é justamente, gente, os dados que a gente tem oficiais, né? Dados transparentes que a gente tem da Steam. Eu tenho acompanhado as vendas do Dragon Age The Veilguard e elas têm flutuado muito desde o lançamento, só que elas não saem da lista dos 100 mais vendidos, primeiramente, né? E, segundamente, dependendo do horário que você olha para a lista do jogo, ele pode estar muito em cima ou mais embaixo, né? Agora, nesse momento que eu estou gravando esse vídeo, o jogo, na lista global de vendas da Steam, ele está em 24º, tá? 24º. Só que ontem à noite, quando eu olhei a lista, ele estava em 12º, tá? Então o jogo está variando todos os dias. Lembrando que já tem mais de uma semana que o jogo lançou, tá? Já tem mais de uma semana que o jogo lançou. E o jogo, ele continua na lista de mais vendidos, não saindo do top 30, tá? Mas ele tá flutuando ali, top 12, top 15, top 25, ele volta pra top 12. Geralmente, no horário da noite, ele tá mais em cima na lista, e no horário da manhã, ele tá mais embaixo na lista. Não sei explicar o porquê, mas ele fica variando nas posições. E sim, gente, o jogo ainda tá na lista de top 100 mais vendidos, tá? E na lista de top 100, estando flutuando entre o 12 e o 25, 25º e 12º lugar, ele fica flutuando. Gente, é só vocês conferirem, sério. Tem muita gente que vem me atacar nos meus vídeos falando que fontes são essas. Gente, literalmente Steam, você vai na Steam, você entra em mais vendidos, você bota na lista global de vendas, e aí você vê com seus próprios olhos, gente. É só você ver com seus próprios olhos. E esse jogo, gente, o Dragon Age The Veilguard, ele teve um desempenho parecido com outros jogos do mesmo nicho de RPG. Eu vou trazer aí pra vocês a comparação na lista do SteamDB, né, que foi muito usada na época que o jogo pegou 70 mil na estreia, mas depois ele pegou 89 mil 4 dias depois, e aí pararam de usar a lista, misteriosamente. Mas se você comparar só com RPGs, na lista que eu vou estar mostrando Silent Hill 2 também, tá? Só pelo engraçado da coisa, né, já que Silent Hill 2 também é woke. Mas Silent Hill 2 é um nome enorme, inclusive Silent Hill 2 é o melhor Silent Hill da franquia, de acordo com os fãs, né? E o Silent Hill, ele teve aí 23 mil de time peak, mas ele não é RPG, tá? Eu só tô trazendo aqui pra falar isso, porque ele também foi acusado de ser woke e pegou esse número, sabe? Sendo que ele foi um sucesso, ele já vendeu 1 milhão de cópias. E nessa lista aqui de RPG que a gente tem aí, eu botei The Witcher 3, tá? Que é um sucesso absoluto, todo mundo concorda sobre isso, né? Que tem 103 mil de all time peak, que lançou em 2015, tá? A gente tem aí o Dragon Age The Veilguard, que tem 89 mil de all-time peak, ou seja, do tempo inteiro, esse foi o maior número que ele conseguiu pegar ao mesmo tempo de jogadores. O Metaphor Refantasio, ele tem 85 mil de all-time peak, tá? Então, inclusive é um jogo que tá sendo chamado aí de anti-woke, apesar de que ele também já foi chamado de woke, tá, gente? Eu já trouxe aqui no meu canal gente falando sobre esse jogo também. E a gente tem o Jedi Survival, que era o antigo recorde da EA na Steam, tá? E muita gente falou, quando eu falei sobre isso, né, falei do Jedi, muita gente falou, não, é claro que o Dragon Age The Veilguard é um dos maiores sucessos da EA na Steam, porque antes a EA não lançava os jogos direto na Steam. Sim, antes não lançavam, mas Jedi Survivor foi lançado Day One na Steam, assim como nas outras plataformas, tá bom? E ele pegou 67 mil de peak, então o The Veilguard, querendo ou não, gente, porque eu sei que é difícil manter o argumento de quem lacra não lucra, mas querendo ou não, o Dragon Age, ele foi o maior sucesso da EA na Steam, e os números dizem isso, né? Lembrando que aqui estamos falando exclusivamente de jogos single player da EA Games, tá? Obviamente, Battlefield e FIFA, que já são jogos multiplayer, vão ter números muito maiores, mas estamos falando de jogos single players da EA na Steam. E daí, como eu falei pra vocês, toda vez a narrativa muda, toda vez a meta muda,
Pra o Dragon Age ser um sucesso, ele era comparado com o Metaphor, né? Porque o Metaphor pegou 85 mil e o Dragon Age pegou 70 mil na estreia. Mas aí, quando o Dragon Age passou o Metaphor, a meta passa a ser Baldur's Gate 3, que é um jogo que nenhum outro RPG conseguiu a façanha que ele conseguiu de pegar 800 mil, gente. 800 mil pessoas ao mesmo tempo. E muita gente, inclusive, compara muito com o Wukong, que pegou 2 milhões. E o Wukong, sendo um caso, enfim, isolado, né? Ele sendo um caso ali que tem o mercado chinês no meio, enfim, tem toda uma característica adicional que os outros jogos não têm. Inclusive, não sabemos também se esses jogos que a gente está comparando com o Wukong são bem recebidos na China ou são permitidos serem vendidos lá, já que tem toda uma regra para você entrar no mercado chinês. E o mercado chinês representa uma grande parcela da população mundial, gente. Então, realmente, você comparar o Wukong até com o Baldur's Gate 3, o Baldur's Gate 3 vira um fracasso perto do Wukong. Então é meio absurdo você comparar, ainda mais porque o Wukong nem é tão RPG assim, né? Ele tá mais pra Souls-like. Mas enfim, voltando aqui a falar da Central, a gente já falou aí que ele tem um desempenho parecido, né? O Dragon Age The Veilguard. Mas eu quero trazer uma coisa interessante que eu já falei sobre isso nas minhas lives, e eu fiquei muito receoso de se trazer isso pra um vídeo. Mas eu tô pra falar um tempo sobre isso, e o meu maior medo com toda essa situação é que o meu canal ele só tem 13 mil inscritos, né? E a Central tem 870 mil inscritos. Mas eu, mesmo sem falar diretamente da Central nos vídeos, eu sou muito atacado pelo público da Central aqui, porque eu já sei que grande parte do meu público vem dos vídeos da Central, tá? E aí, no vídeo, eu quero trazer um vídeo específico aqui, que é o vídeo intitulado de EA meteu cirurgia trans no Dragon Age The Veilguard, tá? Esse é o título do vídeo da Central. E esse vídeo é de um mês atrás. Ele deve ser um pouco mais do que um mês atrás, mas é o dado que o YouTube dá pra gente. Nos minutos 17:40, o Lion da Central chama a diretora Corine de A Coisa. Eu queria trazer esse fato aqui pro canal tem um tempo já. Porque o Dragon Age The Veilguard, né, nesse vídeo aí, a Central tá falando de que a EA meteu cirurgia trans nesse jogo. E aí ele faz uma grande revelação sobre o que poderia ser o motivo de Dragon Age The Veilguard ter essa cirurgia trans no jogo. E aí, abre aspas, eu vou aqui cotar o próprio Lion, tá? Essas são as palavras do Lion que eu transcrevi, mas vocês podem conferir lá nesse vídeo, tá? Ah, eu quero dar um alerta de gatilho aqui antes também, né? Porque se você for uma pessoa trans e tá assistindo esse vídeo, aqui pode te engatilhar de alguma forma, então tome cuidado. O Lion diz o seguinte, abre aspas, vou trazer um pequeno detalhe pra vocês, que vai fazer total sentido. O diretor, aqui o Lion já começa a se referir na Corine no masculino, né? Ou diretora, não sei, né? A pessoa, a coisa, e aqui o Lion começa a rir, né, sobre essa situação. A coisa que dirige Dragon Age The Veilguard é o quê? É uma pessoa abertamente trans. Então, a grande revelação desse vídeo que o Lion faz é que a diretora do jogo é abertamente trans. Inclusive, eu só descobri que a diretora do Dragon Age The Veilguard era uma mulher trans porque vinham no meu canal falar sobre ela de forma pejorativa, né? As pessoas chegavam falando, o diretor é uma mulher trans, falando, entendeu? Falando, usando masculino e aí falando que era uma mulher trans. Ou seja, a pessoa sabe que é uma mulher trans, mas preferiu falar no masculino porque não reconhece como uma mulher. E aí, inclusive, o Lion faz questão de colocar uma foto antes e depois da transição da diretora Corine do jogo, né? Então ele bota aí uma foto dela quando ela tava barbada e tudo mais. Enfim, não sei qual a intenção dele pra usar isso, mas ele coloca isso no vídeo, eu gostaria de pontuar isso aqui também. Então, supostamente, de acordo com essa lógica, só por ela ser trans é o motivo dela tá trazendo militância pro jogo e ali, vamos dizer, supostamente acabando com a qualidade do jogo também. Lembrando que o jogo nem havia sido lançado ainda, então não tinha motivo pra você falar mal do jogo ou falar que o jogo ia ser horrível, que ia ser X ou Y, se você nem tinha jogado ainda. E aí o argumento desse vídeo da Central sobre isso é que, abre aspas, aqui eu vou estar falando as palavras do Lion de novo, tá? Vou estar transcrevendo aqui pra vocês. O Lion diz, abre aspas, se a pessoa é trans e é diretora ali do jogo, é claro que ela, querendo ou não, ela vai meter seu viés político, seus interesses pessoais. E aí o amigo do Lion, que eu não sei o nome, né? Que ele é o amigo que tá sempre com o Lion aí nos vídeos. E ele fala o seguinte. Vai sobrepor, né? Aos do estúdio. Ou seja, o Lion fala que a diretora iria colocar seu viés político, seus interesses pessoais no jogo. E aí esse amigo do Lion rebate falando. Vai sobrepor, né? Aos do estúdio. Ou seja, vai sobrepor os interesses do estúdio. É engraçado ver um homem gay
com um canal que o conteúdo, na maior parte do tempo, gira em torno de falar mal de woke, de falar mal de inclusão, de falar mal de DEI, e dizer que uma diretora trans, obviamente, vai meter seu viés político e interesses pessoais na produção de um jogo, com um argumento que se baseia em a diretora ser uma pessoa trans. O Lion é a prova de que a sexualidade de uma pessoa não dita o conteúdo do seu trabalho. Afinal, o Lion e a Corine são os dois LGBTs. O Lion, querendo ele ou não, ele tá muito mais próximo da Corine do que ele tá mais próximo dos ícones anti-wokes dele, que são homens héteros, né? Ele acha que ele tá muito mais perto deles, mas na verdade ele tá muito mais perto da Corine, porque os dois são LGBTs. Só que ao mesmo tempo, os dois estão em espectros políticos muito diferentes. Porque a Corine tá fazendo um jogo que tem militância, que tem o woke, e as pessoas acham que eu não vejo o woke em Dragon Age, quando eu sempre falo nos vídeos que o Dragon Age The Veilguard é um jogo woke sim, e isso não é um problema. E o Lion, enquanto a Corine tem esse jogo, né, tem esse jogo woke militante, o Lion, ele tem um canal contra a militância, contra o woke. Ou seja, o Lion ser um homem gay não faz ele ter um canal militante woke, né? Enquanto ele diz que a Corine, por ser uma mulher trans, supostamente iria empurrar uma agenda militante num jogo. Então a gente vê aqui que não existe correlação entre a sexualidade da diretora ou o sexo da diretora com o conteúdo que ela faz no jogo. Ela optou por fazer isso no jogo porque ela quis. E não quer dizer que ela não visou a qualidade do jogo só porque ela colocou inclusão. Me entristece ver que esse tipo de gente, né, como Lion, enfim, outros canais, porque tem muitos canais que falam de anti-woke aqui no YouTube, muitos. E, gente, isso dá muito dinheiro, gente. Não sejam enganados por isso. Isso dá muito dinheiro. Por isso que eles continuam fazendo. Eles sabem exatamente o que vocês querem ouvir. E é muito engraçado quando as pessoas, elas tentam criar uma narrativa de que, e aqui eu não tô falando especificamente da Central, tá? Mas elas criam a narrativa de que eles realmente são os que estão vendo a realidade, né? Essa coisa do outsider, né, que a gente vê muito aí, muito na política hoje em dia, mas muito também na criação de conteúdo, né? Você vai em fontes alternativas sem confiabilidade porque você não confia nos canais oficiais, porque os canais oficiais estão comprados. A não ser quando os canais oficiais servem para provar o seu ponto. Aí tudo bem, eles são confiáveis. Assim como eles estão usando, por exemplo, o último argumento que eles usam é que a BioWare não postou que o jogo teve 1 milhão de cópias vendidas, enquanto outras produções postaram que tiveram 1 milhão de contas, 1 milhão de vendas das cópias do seu jogo, né? Então, assim, as fontes oficiais sempre servem quando convém, tá ligado? Então, por exemplo, eu não posso chegar aqui e falar assim, fontes me disseram que o jogo vendeu 1 milhão já, Dragon Age já vendeu 1 milhão. Ah, a minha fonte é um insider lá da BioWare e eles estão prontos pra declarar isso, entendeu? Eles fazem um tipo de conteúdo nesse nível, só que eles usam o outro lado, né? Eles usam aí fontes de varejo, fontes obscuras, mas quando as fontes oficiais convêm, eles usam as fontes oficiais. Então, por exemplo, quando saiu nas fontes oficiais que Dragon Age The Veilguard foi o maior lançamento da EA, aí não, a mídia é vendida. Mas como não saiu ainda nas fontes oficiais que o Dragon Age vendeu 1 milhão, porque provavelmente ainda não vendeu mesmo, aí tudo bem. Então vamos usar aqui as fontes oficiais que declararam que o jogo XYZ foram aí vendido 1 milhão de cópias, enquanto o Dragon Age The Veilguard ainda não teve essa publicação, né? O que eu acredito que possa ser que venha a acontecer, tá? A publicação falando que 1 milhão de vendas do Dragon Age The Veilguard aconteceram porque o jogo tá muito tempo na lista de mais vendidos da Steam, então pode ser que venha aí. Mas também pode ser que não venha, né? Porque realmente já passou bastante tempo desde o lançamento do jogo. Mas o jogo continua sendo muito jogado, gente. E essas pessoas criam essa narrativa absurda de que o jogo tá sendo um fracasso colossal quando ele não tá sendo um fracasso colossal. Ele não é um sucesso absoluto como Baldur's Gate 3, mas ele não é um fracasso, gente. Se você pega e compara com outros jogos que tiveram desempenhos parecidos, você vê que esse jogo não é um fracasso, ele tá ali na média. Ele tá, por exemplo, acima de Metaphor e ele tá abaixo de The Witcher 3. Gente, se você comparar qualquer um desses jogos de RPG com Baldur's Gate 3, todos os jogos serão fracassos. É isso que as pessoas não entendem. Baldur's Gate 3 e o Kong são pontos fora da curva.
qualquer jogo comparados a eles são fracassos. Inclusive o próprio Baldur's Gate 3, comparado ao Kong, vira fracasso. Então tudo depende da forma como você apresenta os seus dados. E essas pessoas pegam isso para manipular sua opinião, entendeu? Inclusive, né, pegando aí fontes completamente duvidosas para poder alimentar seu conteúdo, ter o que postar todo dia, para poder alimentar esse conteúdo que monetiza, que tem o objetivo de monetizar, supostamente, esse ódio de minorias e a inclusão social. Afinal, o único conteúdo desses canais, né, de Central e Endymion, a Central até nem tanto, a Central até faz uns vídeos de vez em quando aleatórios, né? Mas o Endymion, principalmente, ele só fala de woke, ele só fala de jogo e filme que tá fracassando desde que acrescentou alguma minoria em seu jogo. E ele fala disso, gente, tem meses, meses, e até anos. Esse é o único conteúdo que esse canal tem. A Central ainda tem um conteúdo um pouquinho diversificado, mas o conteúdo principal da Central é esse, né? Então, hoje, quem são atacados nos jogos são as trans, ou os trans, e os não-binários também são atacados. É, mas como eu mostrei no meu vídeo Dragon Age está forçando o woke, esse vídeo também está passando aí na tela, vocês podem assistir ele. No Dragon Age Inquisition, os trans e as trans já eram atacados, por causa do Krem, que era um personagem, inclusive, completamente irrelevante na história. E só por ele ser trans já causou um grande alvoroço. No Dragon Age 2 e no Dragon Age Origins, os bissexuais foram atacados. E os gays também foram atacados de tabela, né? Os gays e as lésbicas. Nesses jogos também havia militância. E todos os Dragon Age trouxeram militância pra sua época. Se você é fã da franquia, você já sabe disso. Todos esses Dragon Ages trouxeram minorias pra sua época. Entendeu? Todos esses Dragon Age. E a diretora Corine só foi entrar nesse novo. Ela está na franquia, não mudou a militância da franquia. A militância da franquia continua a mesma coisa. Inclusive, existe pouquíssima militância nesse jogo. Eu estou jogando, eu acho que eu já estou em 30 horas de jogo, ou 40 horas de jogo. Estou jogando nas minhas lives, né, no meu canal Lives do Arquias. E lá, cara, a gente viu pouquíssimo conteúdo woke ainda. Pouquíssimo. A gente viu, acho que uns 3 por aí. Nem a cena da flexão, que tá todo mundo comentando, né, que se paga a flexão, nem essa cena a gente chegou ainda. O que é muito engraçado, porque simplesmente se cria um alvoroço por uma cena de talvez 3 minutos, porque eu acho que se eu juntar todos os wokes que eu vi até agora, acho que não dá nem 10 minutos de jogo. Se você juntar todos esses wokes, não representa nem 90% do jogo. E você cria uma narrativa toda de que o jogo tá sendo estragado por causa disso. Que se você tirasse esses 10 minutos de conteúdo woke, o jogo ia ser maravilhoso. Como se 10 minutos de conteúdo pudessem mudar um jogo inteiro. Gente, as minorias, elas são grupos marginalizados e sempre foram alvos de ataques. E essa narrativa que liga a qualidade do produto ao tanto de inclusão, essa narrativa sempre existiu, gente. Sempre existiu. Em todos os Dragon Age. Então, por isso que se você é fã da franquia e tá assustado com o woke nesse Dragon Age The Veilguard, não faz muito sentido, mano. Porque o woke sempre teve presente. E agora a gente tá num momento único de crescente do conservadorismo, tanto no Brasil como no mundo mesmo. A gente tá vendo muitas coisas virando à direita e a gente teve a vitória do Trump recentemente. Enfim, a gente tá tendo muita coisa ligada aí ao conservadorismo, ao discurso contra minorias ganhando destaque. E muitos no meio gamer sempre sentiram no direito de atacar minorias. Jogos online, mano, você pode, se você for negro, você vai ser chamado de coisas pejorativas. Se você for gay, você vai ser chamado de coisas pejorativas. Tem casos de pessoas que perdem partida de propósito quando descobrem que um membro da sua equipe é de uma minoria. Vocês sabem disso, eu não preciso nem apresentar dados, porque se você jogou online uma vez na sua vida, você já viu alguma coisa dessa acontecer. Sabe? Isso aqui não é segredo pra ninguém, a comunidade gamer sempre teve muita gente preconceituosa no meio. Sempre teve, gente. Só que nesse canal, gente, eu pretendo, além de fazer análise de jogos, combater isso também. Não sei até quando eu vou aguentar isso, porque é um negócio bem chato, bem estressante de falar disso. Inclusive, o vídeo que eu ia trazer hoje não tinha nada a ver com esse assunto, mas eu não consegui me calar perante isso, eu tive que falar sobre isso nesse vídeo. E eu vou continuar fazendo isso, mesmo que deem dislike no vídeo, mesmo que eu saiba que eu tô numa comunidade recheada de pessoas assim, porque eu sei que eu tô numa comunidade assim desde que eu fazia vídeos de S-Game, mas a minha opinião não depende do número de pessoas concordando comigo. Depende do que eu acredito. Aqui é o Arquias, e eu vejo vocês no próximo vídeo.